breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Hey guys, tudo bem? Como é que vocês estão? Bom, gente, tô começando mais um vlog aqui no canal. Vocês já viram alguns sininhos por aqui. Mas vamos lá. Hoje eu acordei bem cedo para ir treinar no ginásio, como vocês sabem. Quer dizer, para quem me acompanha lá no Insta e para quem viu o vídeo da Metas para esse ano, viu que eu falei que eu quero ter, manter a minha vida fitness, a minha vida mais saudável, adquirir hábitos saudáveis. E exercício físico era um desses hábitos, o mais principal mesmo. Então, eu estava treinando em casa, só que eu fico muito desmotivada depois de um tempo treinando em casa. Então, resolvi começar a ir treinar no ginásio. Eu já acordei bem cedo e fui. Já fiz a minha rotina aqui também, como vocês puderam ver. Agora eu estou aqui finalizando o meu cabelo. Vou partilhar o dia aqui com vocês. Tipo, eu vou gravar esse vlog, não sei quando é que termina, não sei... Enfim, não sei muito bem o que é que eu vou fazer. Eu tô em casa, hoje é segunda-feira e não vou trabalhar nem segunda, nem terça, nem quarta. Porque tem interrupção de carnaval. Então, nós não vamos trabalhar para quem dá aula e para quem é estudante. Aqui em Cabo Verde não vai trabalhar. Então, eu vou ficar aqui em casa esses dias e vou partilhar um pouquinho do meu dia aqui com vocês, para vocês poderem ver. Não tem grandes coisas assim, muito para partilhar, mas eu queria gravar um vlog, porque eu amo gravar vlog. Há muito tempo que eu não tinha trazido um vlog aqui no canal. Pronto. Vou fazer uma finalização muito estruturada. Cabelo finalizado. Agora vai uma dica aqui para quem não gosta desse branco do creme. E também para quando o creme secar, não ficar com o aspecto de falsa caspa e o branco ali. Apague uma camiseta de algodão e é só amassar o cabelo assim. Trazendo o cabelo para cima, sem estragar. Só amassar para tirar o branco do creme. Assim, quando o cabelo secar, não fica o branco ali. Porque normalmente isso aqui é o excesso. O cabelo já não suga bem. Então, uma dica para vocês. E pronto, agora é só esperar o cabelo secar naturalmente. Bom, agora eu vou preparar o almoço. Pra quem me conhece há mais tempo e quem me segue lá nos stories também sabe que eu amo o Justin Bieber. Tipo, uma belieber obcecada desde lá de 2000 há muito tempo. Ou seja, eu tinha 15 anos. Tinha 15 anos, era quando 2010. Então, só pra vocês verem agora. E eu sempre tô procurando as músicas mais antigas. Por exemplo, Down to Earth é das músicas mais antigas. Ai, eu amo. Já almocei, já limpei a cozinha, já tá tudo certo por lá. Agora eu vou me arrumar para gravar um vídeo lá pro YouTube. Às 3 e qualquer coisa eu tenho que sair, porque lá na escola onde eu trabalho nós estávamos a fazer algumas caras de máscaras. Não para o carnaval, quer dizer, também para o carnaval, mas inspirados mais no artista Picasso. Então hoje vai ter uma exposição dessas caras de máscara que nós fizemos.
Então, daqui a pouco eu vou arrumar para ir para essa exposição, mostrar algumas ali para vocês. Bom, vocês mais que ninguém já sabem que eu não faço maquiagem, porque a pessoa aqui não sabe fazer maquiagem. Inclusive, essas sombras estão horríveis. Vou fazer amanhã para ir hoje, tá? Hoje eu não tenho tempo, então eu vou amanhã. Esse cabelo agora tá perfeito, mas pronto. Eu vou aplicar um rímel aqui e vamos lá. Eu sou bem lerda em relação à maquiagem, porque eu tenho essa sombra aqui. Era para aplicar a sombra primeiro para depois colocar o rímel. Gente, eu sou péssima com maquiagem. Vocês já devem perceber. Eu não uso maquiagem porque eu não sei fazer essas coisas. Eu fiquei para comprar um corretivo e uma base, mas aqui na Ilha do Sal eu não encontro lugares onde eu possa comprar. Só quem tiver me assistir é da Ilha do Sal, me indica um lugar onde eu possa encontrar base e corretivo. Eu não quero comprar na internet porque, como eu não entendo, vai que eu compro alguma que seja, que não seja toda a minha pele, seja dinheiro jogado fora. Então pronto. Depois, a minha maquiagem de sempre. Um rímel que eu aplico agora. Deixa eu aplicar isso como assim. Gente, essa aqui é da marca Kiko, que garante mais volume para os cílios. Agora eu vou aplicar um batom. O batom também vai ser dessa cor aqui, que não dá muito nas vistas. E pronto. Bom, agora eu vou gravar o vídeo pro YouTube. Daqui a pouco eu volto. Achei o vídeo gravado. O cabelo ficou assim. Volumoso, do jeito que a gata aqui gosta. E como eu falei, daqui a pouco eu vou para uma exposição do trabalho. Então, o que é que eu vou fazer agora? Não sei. Eu acho que eu vou escrever um pouquinho no meu caderno da Lei da Atração. Normalmente eu tô usando mais para falar sobre, escrever sobre gratidão e essas coisas. Hoje é 28 de fevereiro, então vou escrever um pouquinho para agradecer pelas coisas boas que me aconteceram esse mês de fevereiro. Eu sempre gosto de fazer isso, tirar o dia para escrever sobre o mês. Tipo, no meio do mês eu vou escrevendo também, tipo, coisas boas que me aconteceram, mesmo se não tem nada de uau, mas sempre agradecer, desde por estar viva. Então, eu vou escrever um pouquinho e daqui a pouco eu começo a me arrumar, porque eu tenho de estar 3h50 lá no meu trabalho. Então, eu tenho que sair da casa pelo menos umas 3h30. Ou seja, eu tenho meia hora para fazer isso e depois começar a arrumar. Vou sair agora, vou para a exposição que eu já tinha falado para vocês. Só que tá com muito vento, eu não quero sair na rua com esse cabelo assim, com esse vento é que tá lá fora. E então vai bagunçar todo o meu cabelo e todo o esforço que eu fiz com essa rotina de hoje. Então vou amarrar o cabelo, provavelmente um afropuff bem alto, e deixar a franja de fora, para ficar bem lindo. Vou só fazer o meu afropuff bem alto, porque essa franja aqui não tá muito boa. Eu amo usar bandana no escoco, porque deixa dá um toque mais bonitinho. Enfim, eu já tô pronta. Eu vou com o casaco mesmo, porque tá frio lá fora. E pronto. Essa sobrancelha tá fazendo impressão. Vamos lá, gente.
guys, tudo bem? Gente, hoje é outro dia já. Já viram um take ali que eu fui pro ginásio. Acordei hoje às 5 outra vez, fui treinar. Já fiz algumas coisinhas aqui, comecei a preparar o almoço. Deixa eu ver, ainda não são nem 9h30 e já tá tudo pronto por aqui. Então, o que é que eu vou fazer agora? Fazer as minhas sobrancelhas aqui, porque quando eu voltar eu termino o almoço. Vou fazer as sobrancelhas agora, da manhã. À tarde eu vou comprar um gel esfoliante para a cara, porque eu preciso. Porque eu comprei algumas coisas de skincare. Que inclusive vou fazer a transferência agora para poder chegar já os produtinhos. Porque o aplicativo do banco não está funcionando. Então eu vou ter que fazer a transferência para poder comprar. Então eu vou comprar o gel aqui. E enfim, eu falei isso ontem, eu já não lembro, mas pronto. Vou só vestir uma calça porque está com frio. Então vou vestir aqui e eu vou fazer a minha sobrancelha. Vamos lá. Gente, coloquei essa calça aqui da moletom e eu vou do chinelo mesmo porque eu tô com preguiça de passar nessa calça. Então eu vou assim. Tipo, eu coloquei essa calça, agora já abriu o sol. Vai entender. Depois eu saio na rua e faço frio outra vez. Então pronto, vamos lá. Hoje eu ia fazer as minhas unhas porque tá tipo a quebrar na carne. Ontem quebrou na carne. Então eu ia colocar unhas de gel. Só que eu não encontrei lugar para, tipo, onde eu costumo fazer, eu não encontrei espaço. Aqui no espaço para então eu vou ficar só para dia 12, outro sábado. Então eu vou ficar assim, assim mesmo. Enfim, vamos lá fazer essa sobrancelha e bora lá. Gente, eu estou cansada. Cheguei em casa agora. Eu já andei muito para nada. Por quê? Fui fazer a sobrancelha, não encontrei a pessoa que normalmente me faz a sobrancelha. Eu não queria fazer em outra pessoa, porque a última vez que eu fiz em outra pessoa ficou horrível. Então, tá com sol lá fora. Eu já cansei. Fui comprar o gel esfoliante. Fui na loja. É como se fosse um shopping, porque tem um monte de lojas ali. E eu não encontrei a loja. Enfim, eu tô cansada. Eu já andei muito. Tipo, eu acordei às 5, fui treinar, eu tô cansada. Já andei nesse sol e pronto. Vou me estressar por conta disso? Não. Eu vou ficar da boa. À tarde eu vejo se eu consigo ir fazer a sobrancelha. E é isso. Agora eu vou... Tipo, ainda não são 11 horas, então eu não vou fazer o almoço ainda. E eu vou agora editar o vídeo, porque hoje é terça-feira, de vídeo no canal. Então eu vou ter de editar o vídeo para postar. E o vlog vai ficando por aqui também, porque... Enfim, o dia de hoje agora é só editar esse vlog... E o outro vídeo que vai pro ar hoje no YouTube. Então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar esses dois um dia e meio comigo. Espero que vocês tenham gostado. Caso gostarem, já sabem, não se esquece de avaliar o vídeo, clicar em gostei. E inscrever no canal para não perder nenhum vídeo novo por aqui. E vemos no próximo vídeo. Tchau. And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice.